A nova operação foi recém-lançada no CSGO e já tem colecionador de skins fazendo bosta. Eu não achei que fosse acontecer tão rápido assim, mas aconteceu. Algumas skins da nova operação já estão banidas porque alguns cheaters tomaram vaca em seu inventário após fazer o unboxing aí das skins novas. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. A primeira skin que chamou muito a minha atenção é a Butterfly Emerald 0.01, que tá aqui num perfil de um cara com VAC. Ela foi aberta 3 dias atrás, float muito bom de 0.01, poucas manchas escuras, uma faca hoje, que tá valendo aproximadamente 16 mil dólares. E o colecionador em questão aqui, Loki, da... Onde é que fica isso, mano? Norway? Esqueci a nossa porra. Noruega, pegou aqui essa Butterfly Emerald, só que a conta dele tem um VAC ban. Eu tava lendo os comentários mais antigos aqui, tem um monte de gente xingando ele de hacker, cheater, menos rap. Mas, aparentemente, se ele tomou esse VAC faz muito tempo, porque já até sumiu aqui do inventário dele. Ele tem 14 anos de serviço, essa conta foi criada em 2007. E eu não acho que essa Butterfly Emerald do inventário dele está bloqueada pra trocar. Até porque ele pegou algumas skins depois aqui. Só que o cara não tem nada de valioso no inventário dele. A única coisa que realmente é valiosa no inventário dele é essa Butterfly Emerald. E eu espero que ele realmente não esteja com o VAC na conta. Porque senão, adeus Butterfly, ela tá bonita pra sempre.